Vamos começar já já, esperando só a Andrea entrar da 3W International para a gente iniciar a nossa live de hoje, que vai ser falando sobre high school. Esperar mais uns minutinhos, a Andrea entrando. Vamos aguardar mais um minutinho. A Andrea já entrou aqui. Tá Oi? conectando aí, Andrea? Tudo bem? Tudo bem e com vocês? Estão me Tudo ouvindo bem? ótimo. Tô ouvindo Me bem. vendo bem? Sim, você Tá. tá conseguindo me ouvir bem? Tudo ótimo. Tem muito som externo para vocês? Porque o pessoal já tá meio animado por aqui, assim, no bairro pro final de semana. Por enquanto tá tranquilo. Não tá, Tá bom. pelo menos para mim tá ok. Não sei se o meu Perfeito. áudio tá ok, tá bom para vocês. Tá ótimo, tá tranquilo, sim. Tá joia. Vou esperar mais uns minutinhos o pessoal entrar aqui para a gente iniciar a nossa live de hoje. Combinado. Vou E como estão colocar. as coisas aí em São José dos Campos, pessoal? Tá tudo bem, Quarentena? tudo bem, graças a Deus e com você. Aqui tudo bem também, tudo fechado, né? São Paulo estendeu. E São José dos Campos também estendeu? Aqui também. Aqui tá tudo, na Também. verdade, tá tudo fechado, tudo parado, só apenas supermercados, né, farmácias estão funcionando. Restante, Ah, tudo fechado. saúde em primeiro lugar, né? Logo mais passa por essa fase e é como a gente fala, né? Agora é um momento perfeito de planejar um intercâmbio, né? Viajar tem que esperar alguns meses, mas dá para planejar agora, né? Exatamente. Já coloquei o título aqui. Esperar mais uns Perfeito. minutinhos o pessoal entrar. Daí a gente já inicia a nossa live, tá? Combinado. Combinado. Pessoal entrando. Que agora são 4. E aí a gente já inicia também, mas falando um pouquinho, né, sobre acho que a pandemia aí, né, do Covid-19, diante de algumas no, muitas notícias, né, ruins, né, que a grande maioria das pessoas costumam sempre compartilhar as notícias ruins, mas tem muitas notícias boas, né, acontecendo. Então acho que é importante diante de tudo isso a gente falar das coisas boas também, né, das notícias, principalmente na Europa que está repercutindo positivamente, né. Então a gente sempre posta aqui na nossa rede social, aqui no nosso Instagram, no nosso Facebook, a gente sempre comenta sobre as notícias boas, né, as good news, né. Então eu É, acho que a eu acho gente super quer, importante, né? com certeza. Então, é uma ação que a gente está tomando aqui, realmente para mostrar para as pessoas que tudo né, vai continuar normalmente, né? Igual a gente fala aqui em relação realmente ao intercâmbio, né? Muitas pessoas estão preocupadas em não realizar o intercâmbio, mas eu acho que o sonho continua, né? O que a gente frisa Exato. muito, não só nós como agência, mas acho que vocês também como escola, como parceiros, enfim. Eu acho que o sonho continua, então a gente não pode deixar de pensar de uma forma positiva de que tudo isso vai passar e em breve tudo vai voltar ao normal, né? Exatamente. Vai passar, inclusive, até as nossas escolas, né, nos Estados Unidos que nós trabalhamos, já garantiram que em agosto elas vão reabrir. Então, a tendência é que tudo e muito em breve comece a voltar aos eixos, né? Gradualmente. Isso, exatamente. E a gente espera em breve que tudo volte ao normal, né? Que vai acontecer em Exato. breve, né? Vai Eu sim. acho que já dá para a gente iniciar, né, Andréia? Vamos começar. E o pessoal que foi entrando já vai ficar salva a live, a gente vai salvar também, depois vamos salvar no YouTube. Então, acho que vai ser bem importante, assim, para quem não conseguir pegar as informações, acompanhar a nossa live, que vai ser bem produtiva, tenho certeza que vai ter muitas Sim. informações bacanas. E então, Andréia, fica à vontade, pode ir se apresentando, né?
E fica à vontade. Eu acabei nem me apresentando, mas eu sou a Ariane, né, da GoAhead. Muitas pessoas já me conhecem, né? Sou uma das cofundadoras da GoAhead e responsável pelo time de vendas, né? Então, pode iniciar, Andréia, fica à vontade. E mais uma vez, obrigada, viu? Beleza, muito obrigada, Ariane, a equipe e toda a equipe da GoAhead pelo espaço, pelo tempo de vocês e também a todos que estão assistindo a live. Espero que seja super produtiva. Eu sou a Andréia, eu sou representante da empresa 3W aqui no Brasil. Então, a 3W é uma das parceiras da GoAhead e nós representamos escolas particulares nos Estados Unidos, para estudantes que queiram fazer o programa de high school, né? Então, nós representamos essas escolas e através da 3W é possível um aluno se matricular nessa escola para fazer uma parte do high school lá. E é isso que nós vamos falar aqui um pouquinho hoje para vocês sobre como funciona o programa de high school. Maravilha. E aí, Andréia, até falando um pouquinho para o pessoal, quem for tendo dúvida, pode ir perguntando aqui, pode mandar nas questões, eu vou anotando todas e no final da live eu vou perguntando para você ir respondendo o pessoal, a gente vai respondendo todos por aqui, pode ser? Combinado, combinado. Maravilha. Então, vamos lá. Andréia, vamos lá. O que é o high school, né? Que todo mundo quer saber. O que é o high school, né? Pergunta-chave, pergunta que não quer calar. Então, o high school nada mais é do que o colegial no exterior, o ensino médio no exterior, né? Então, o que nós chamamos de ensino médio aqui no Brasil é chamado de high school no exterior, mais especificamente Estados Unidos, que é o país que nós da 3W trabalhamos. E o high school nos Estados Unidos, ele começa no nono ano. Tá? Então, o colegial lá nos Estados Unidos, ele tem duração de 4 anos. Então, é o nono ano, o primeiro ano, segundo e o terceiro. Então, são 4 anos de duração. Tá? É como se aqui no Brasil, o nosso nono ano, que ainda é ensino fundamental, fosse o primeiro ano do colegial. Então, é mais ou menos a mesma ideia. Tá? E o high school nos Estados Unidos, é possível o estudante brasileiro fazer completo. Então, se o estudante quiser fazer os 4 anos de high school, ele pode, mas também tem a possibilidade de fazer por um período menor, né? Alguns estudantes não querem perder o colegial inteiro aqui no Brasil, então fazem um semestre ou um ano letivo, tá? É bem importante a gente frisar essa palavra letivo, né? Por que que a gente usa esse termo? Justamente porque se a gente fala só um semestre ou um ano, dá a entender que são 6 meses ou 12 meses de programa e não completa 6 meses ou 12 meses, né? Então, o semestre letivo, ele acontece de agosto a dezembro ou de janeiro a maio. E o ano letivo acontece de agosto a maio, né? Já que nos Estados Unidos, o ano letivo começa no segundo semestre, diferente daqui do Brasil. O ano letivo sempre começa em agosto. Então, esse é o programa de high school. É a possibilidade de estudar um período ou high school completo, colegial completo no exterior. Maravilha. Isso é bem importante, né? Essa questão da data, né? Do intake, né? Pro high school também, que é importante para quem não sabe, né? Para os estudantes que estão se planejando e planejam fazer um high school, é importante essas informações, sim. E, Andréia, com quantos anos, né, o estudante, o adolescente, ele pode fazer o high school? Geralmente a partir de 14 anos, que é a idade que o aluno tem no nono ano aqui no Brasil, né? Alguns pode ser que tenham 13 anos no nono ano, então há uma certa flexibilidade quanto à idade, mas em geral, de 14 a 18 anos. Então, o estudante que está aqui no Brasil do nono ano ao terceiro colegial, estudando, né, essas séries, ele pode fazer o programa de high school. Tá? Então, a gente coloca 14 a 18 anos, mas, como eu falei, existe uma certa flexibilidade. Então, de repente, um estudante tem 13 anos, já está no nono ano, ou tem 19, porque acabou repetindo um ano, ou perdeu o ano por algum motivo, é possível também fazer a colocação desse perfil de aluno. Maravilha, maravilha. E, assim, eu acho que tem muitos estudantes, André, que tem muita dúvida em relação ao inglês, né? Que é muita das perguntas. Preciso saber falar o inglês, o idioma, para fazer o high school e quais os pré-requisitos, né? Que eles precisam
para fazer realmente esse intercâmbio no exterior, que é o high school, né? Sim, isso é super importante porque, na verdade, para o aluno se matricular numa escola americana, ele passa por um processo de aceitação. Tá? Então, é bem diferente o processo daqui do Brasil. Aqui no Brasil, tanto as escolas, você simplesmente vai lá e matricula o seu filho na escola, você se matricula na escola. Nos Estados Unidos, não é assim. Então, você passa por um processo de aceitação, onde alguns critérios serão avaliados. E quais são eles, né? Que são os critérios que nós chamamos de pré-requisitos. Um deles é o inglês. Tá? E qual que é o nível recomendado para um aluno fazer o high school? Geralmente, um nível intermediário é bacana, tá? Para o estudante conseguir acompanhar as aulas e ter mais possibilidades aí durante o programa dele. Mas nada impede de um aluno com um inglês um pouco mais básico conseguir fazer o high school também, tá? Isso é bem importante, porque muitas vezes o aluno acha que, ah, poxa, eu não falo inglês, então eu não posso fazer high school. Não, não é exatamente assim, tá? As escolas que nós trabalhamos, boa parte delas oferece o inglês para estrangeiros dentro da própria escola. Então, um aluno que não tem um nível tão alto do idioma, ele pode ir para uma dessas escolas e ele vai fazer essas aulas, né? E essas aulas, elas dão uma base, dão suporte para o aluno aprender o idioma para que ele possa acompanhar biologia, física, história, geografia em inglês, tá? Então, essa questão do pré-requisito do nível de inglês é bem flexível, né? Como eu falei, vai depender muito da escola, tá? É importante pontuar que nós, da 3W, nós trabalhamos com 45 escolas particulares. Então, 45 é um número bem alto. E cada escola tem o seu nível de exigência. Então, é por isso que a gente não tem uma única regra para todos os nossos alunos. A gente realmente trabalha caso a caso. Então, a gente pode ter um aluno com inglês básico e excelentes notas. E isso não o exclui do programa, por conta do inglês básico. Na verdade, a gente vai avaliar o currículo desse aluno para identificar qual que seria a melhor escola para ele. Tá? E outros pré-requisitos que são também sempre perguntados, né, sobre as notas, é interessante o aluno ter notas pelo menos na média, mas se tiver uma nota mais baixa, às vezes foi mal em alguma matéria, tem dificuldade em matemática, também não é um grande problema. E se for repetente, já repetiu algum ano, também não tem problema. Então, como que funciona essa questão do pré-requisito? Na verdade, o currículo do aluno vai ser avaliado como um todo. Então, a escola vai avaliar o nível de inglês desse aluno, as notas dele, o aluno faz uma carta de intenção, né, explicando por que ele gostaria de estudar naquela escola, e a escola faz uma entrevista de 10 minutinhos por Skype com esse aluno. Então, com isso, a escola vai dizer se pode aceitar ou não esse aluno na escola deles. Então, o todo é avaliado, né, o pacote completo e não somente critérios individualmente. Muito bom, muito bom. Importantíssimo. Sim, é bem importante porque existem programas e programas, tá? Existem programas, diversos programas de intercâmbio, de curta, de longa duração, e existem outros programas de high school, principalmente programas em escolas públicas, que são mais criteriosos. Isso porque as escolas públicas nos Estados Unidos, elas são muito grandes, então elas não conseguem dar uma atenção individualizada para cada aluno. Já as escolas particulares, que são as escolas que nós trabalhamos, elas, além de serem menores, elas têm mais funcionários, turmas reduzidas, e aí elas conseguem dar esse suporte de maneira individualizada. Então, se um aluno tem dificuldade no inglês, dificuldade em alguma matéria específica, ele vai ter todo o suporte, todo o respaldo necessário para conseguir dar continuidade no programa. Então, é importante a gente lembrar que não importa se o aluno não tiver o inglês alto ou se for repetente, ele ainda pode fazer sim o programa de high school. Maravilha. Isso é muito importante mesmo. E sim. Assim, tem algumas perguntas, né, que eu vou até fazendo para você aqui, Andréa, que é uma das questões, assim, quais as matérias, né, que o estudante pode fazer, quais as opções de cursos também. Então, acho que primeira pergunta, né, que é uma pergunta que é constante, quais matérias, né, que o estudante ele pode fazer no high school?
Legal. É importante o estudante, o primeiro passo, na verdade, que o estudante vai ter quando quiser fazer um high school é conversar com a escola dele aqui do Brasil, tá? Então, ele vai falar para a escola dele que ele gostaria de fazer um programa de high school, e a escola vai dar algumas instruções para ele. E uma dessas instruções são algumas matérias obrigatórias, tá? Como funcionam essas matérias obrigatórias? Na verdade, o MEC. Né? Então, o sistema educacional brasileiro exige que os alunos façam cinco matérias, que é o inglês, matemática, uma matéria de estudos sociais, que pode ser história, pode ser geografia, uma matéria de ciências, que pode ser biologia, física, química e um esporte, educação física, tá? O estudante fazendo essas cinco matérias nos Estados Unidos, quando ele volta para o Brasil, ele não perde o ano aqui. Então, ele retoma os estudos como se ele nunca tivesse parado, tá? Então, a quantidade de matérias que um aluno pode fazer varia de 5 a 7 matérias. Tá? Então, todos os nossos alunos Legal. costumam fazer nessa faixa. São as cinco obrigatórias, mais uma ou duas eletivas, que nós chamamos. O que são as eletivas? São matérias, opcionais, matérias mais vocacionais. Então, nos Estados Unidos, eles já começam a se descobrir profissionalmente ainda no high school. Então, eles não precisam esperar se formar e ir para a faculdade para descobrir o que eles querem fazer. Então, as escolas proporcionam matérias mais focadas em carreiras. Então, anatomia, direito, engenharia, arquitetura, Muito legal. robótica, são algumas das matérias oferecidas nas escolas americanas. E os nossos alunos podem fazer até duas, né? Então, eles fazem as cinco obrigatórias e escolhem mais duas matérias vocacionais, totalizando aí as 7 matérias, né? Então, é bem importante quando a gente bater um papo com um aluno entender qual que é o objetivo desse aluno. Pode ser fazer medicina, pode ser fazer engenharia e direcionar para uma escola que tenha cursos relevantes à área que ele quer fazer, né? Que tenha, por exemplo, uma anatomia, ou que tenha uma robótica, que tenha um clube, uma atividade extracurricular relacionada à área. Isso é bem bacana das escolas particulares, porque na escola particular o aluno realmente escolhe a escola, ele sabe todas as matérias que ele vai poder fazer antes, ele sabe o currículo das matérias, ele vai conhecer tudo a fundo, então ele realmente pode focar naquilo que é interessante para atingir o objetivo dele. Muito bom. Bacana. Isso é excelente. E uma outra pergunta também, que é outra questão que os estudantes me perguntam, né? Sobre a questão da acomodação, André. Se você puder falar um pouquinho também sobre as opções de acomodação, como que funcionam as acomodações, para os estudantes que vão para fazer um high school. A acomodação, a gente sempre fala que é uma parte muito importante do intercâmbio. Então, a gente toma um cuidado até especial com a acomodação, porque o estudante, ele se envolve muito na acomodação, seja qual for o tipo. Então, a gente realmente quer proporcionar um programa completo e assim, precisa ser tudo muito alinhado, né? Então, no nosso programa, a gente tem duas opções de acomodação. Tá? Eu tenho algumas escolas que oferecem a casa de família e outras escolas que são as boarding schools, tá? Então, começando com a casa de família, que é a primeira opção. Sempre a pergunta clássica é: como vai ser minha família? Como que é esse negócio de morar com outra família, né? Então, as famílias que recebem os nossos alunos são sempre da comunidade da escola. O que eu quero dizer com isso? Então, são famílias que são funcionários da escola, são professores da escola, os filhos estudam na escola. Então, eles realmente têm um perfil de família bem acolhedor, né? Aquela família participativa que vai assistir ao jogo de futebol do nosso aluno ou a peça de teatro. Então, isso é fundamental no programa de high school. Como eu comentei, existem programas e programas. No programa de high school, esse envolvimento com a casa de família, ele é essencial. Então, a gente realmente prioriza esse perfil de família da comunidade da escola,
tá? O aluno faz parte realmente da família, como se ele fosse um filho para eles. Então, sim, todas as atividades da família ele vai fazer junto. Ele tem um quarto individual, tá? No programa de high school. E todas as refeições estão inclusas, né? Então, o café e o jantar é sempre na acomodação e o almoço na escola já está incluso. E um ponto bem importante é que no nosso programa, a casa de família leva e busca o estudante todos os dias na escola. Então, ele não precisa se preocupar com o transporte público, pegar o ônibus amarelo, ele já vai ter essa carona aí da família. Até porque, muito como legal, eu comentei, muita... é ótimo, traz, sim, um conforto, sim, gigante, uma segurança, né? Com certeza, e... principalmente para os pais, né? Então, acho que essa segurança, os pais adoram, né, de não se preocupar de que o estudante vai estar supervisionado, né, pela família, que a família vai levar até a escola, vai buscar. Então, acho que é a maior preocupação para os pais aqui no Brasil, porque é questão de segurança, nem se compara, né, Andréia? Vamos falar, né? No é Brasil, verdade. A questão de segurança nos Estados Unidos, assim, é incomparável, né? Não, sem dúvida. E principalmente no início do programa, né? Quando tudo é muito novo. Então, o idioma é diferente, a cultura é diferente, uma cidade que eu nunca vi, até a comida é diferente. Sim, então, sim. É importante ter todo esse suporte, né? E isso acontece também até pelo fato de que eu comentei que muitas casas de família são funcionários da escola. Então, eles naturalmente já vão para a escola porque eles trabalham lá. Ou os filhos estudam. Então, isso torna o programa, assim, um conforto extra para os alunos, né? Então, essa é a primeira opção de acomodação, que é casa de família. A segunda opção é aquela boarding school que eu comentei. O que é a boarding, tá? A gente tem dois perfis. Um, os alunos moram dentro do próprio campus da escola, tá? Então, a escola é aquelas escolas bem grandes, que tem carinha realmente de campus, de universidade. Dentro do campus tem um prédio onde todos os alunos moram, tá? E a segunda opção, a segunda alternativa para as boarding schools são casas, com, aliás, são escolas, né, com esse campus, só que os alunos moram em casas próximas, casas alugadas ou que a própria escola tem, e os alunos moram nessas casas e caminham até a escola, ou pegam um ônibus também. Em alguns casos, a escola fornece um ônibus, tá? Isso a gente chama de boarding school, então é um perfil de dormitório, né? Os alunos moram como se fosse uma residência estudantil, eles dividem quarto, nesse caso, com um aluno de outra nacionalidade, e nessa acomodação ficam somente os alunos intercambistas. Então, nesse caso, o aluno ele tem uma troca cultural maior com outras nacionalidades. Ele vai dividir a experiência ali com alunos que estão na mesma situação que ele, que estão passando aí pelos mesmos desafios, pelas mesmas novidades. Então, é um perfil um pouco diferente de acomodação, né? Então, essas são as duas opções. É muito individual, realmente. Por isso que o bate-papo com o aluno é super importante. O que é bom para mim pode não ser bom para você. E é por isso que a gente tem essas duas opções para agradar a todos os perfis. Bom. Importantíssimo, né? Porque tem muitos estudantes, né, que até o próprio pai dá a preferência do estudante ficar com uma família, né? Ou muitos preferem a comodidade de estar do lado ali da escola, no mesmo campus, né? Então, o bom é que tem as opções, né? Então, fica essas opções para os pais e para o próprio estudante escolher, né? Exatamente. E eu acho que isso entra até numa outra questão, que é o aluno que quer fazer, de repente, universidade nos Estados Unidos depois, se hospedar numa boarding school, ele já entra nesse ritmo de morar em dormitórios, né? Porque nos Estados Unidos é diferente daqui. Aqui a gente